Fala pessoal, beleza? Eu achei que era. Eu achei que era o carro de pai. E aí? Aproveitando hoje aqui, levando a Blanca para dar uma passeada. Já tem uns diazinhos que ela não sai, porque às vezes quando a gente vai sair, eu tenho medo disso, ó. Portão meio aberto. Outro ali também meio aberto, ó. Tá vendo? É muito. O outro lá também meio aberto. Mais outro lá meio aberto. Então isso é muito perigoso, cara. Muito perigoso. Pode sair um cachorro ali a qualquer momento e partir pra cima. Então isso é muito perigoso. E aqui acontece muito isso. Né? Nessa rua que eu não vou passar, porque ali tem uns cachorrão. Então eu nem passo. E o seguinte, Barão. O pessoal sabe, olha lá mais um lá na rua. Tem uns latinos ali atrás. E o seguinte, o pessoal sabe, Barão tem leishmaniose. Eu até tinha comentado que já tem muito tempo que ele não tem mais a questão das feridas, né? Já tem tempo que ele não tem as feridas. Então, agora recente, infelizmente acabou aparecendo novamente as feridas. Bora, bora. Outro portão aberto. E aí, como o Barão ele faz o tratamento da leishmaniose, tem vezes que, infelizmente, acaba dando umas feridinhas. Isso daí complica muito, né? Deixa eu ver, vou passar nessa rua aqui. Não sei se eu passo nessa. Não, vou passar na de trás, é de trás. Vem. A de trás parece estar mais tranquila. Essa aqui, ó. Essa aqui tá mais tranquila pra gente passar. E aí, quando o cachorro tem leishmaniose, muitas vezes, infelizmente, ela acaba dando umas feridinhas. E essas feridinhas a gente tem que dar um jeitinho pra tratar com muita rapidez, porque aumenta rápido, entendeu? No caso da Blanca, como ela é uma cachorra que não tem isso, né? Ela não tem necessidade de passar por processo nenhum do tipo, né? O negócio dela mais é manejo mesmo e tal. E pra ela ali, o bom mesmo é colocar uma focinheira nela pra sair na rua. Mas eu não tenho a focinheira pra Bull Terrier. Que a focinheira pra Bull Terrier, ela é diferente. Né? Ela não é como a do Pitbull. Pitbull, focinha curtinho. Bull Terrier, o focinha grande. Né? Então se eu colocar uma focinheira de Pitbull na Bull Terrier, vai apertar o focinho dela. Né? Aí fica... fica ruim, fica muito de forma que vai incomodar, entendeu? Então eu vou ter que fazer o quê? Eu vou ter que ver se ele tem o cone. Se aqui não tiver, eu vou ter que ir lá na rua. Olha o cachorrinho. Vem, nega. Vem, vem. E agora, indo lá na rua... possivelmente, talvez eu encontre. Olha o tanto de osso na rua e os cachorros. Os cachorros não comeu. Estranho demais, né? Opa, já é. Agora vamos ver se aqui em cima eu encontro. Vem, nega. Se aqui em cima eu achar, vai ser bom demais. Porque eu não preciso nem ir lá embaixo. É aqui. E aí, Matheus? Oi, Chico. Bom não? Como é que tá, Chico? Tá na boa? E essa aí? Essa aí é a Blanquinha, a Bull Terrier. Já vou falar da Bull Terrier. Bull Terrier? É. Não, nunca tinha visto ela não. Olha a cabeça dela como que é doida. Parece um ovo. Tô vendo aqui mesmo. Acho que, ela é a única do Brejo. Nunca vi, Chico. É a Bull Terrier. Você tem os cones que põe no pescoço do cachorro? Oxe, meu acabou, né? Eu tinha um bocado deles aí, mas... do nada também foi, pessoal, vendeu tudo, eu fiz pedido, mas não mandaram pra mim ainda. Então tá bom, vou ter que dar uma rodada. Não é por causa que Barão é tem leishmaniose e dá aquelas feridinhas de vez em quando. Certo. Aí tem que pôr, você lambe. Daqui eu acho que pra cima, você não sabe não? Aqui esse conto põe no pescoço do cachorro? A leishmaniose já tem. Na onde? Da Niângela? É. Fui lá não? Eu vou lá então, valeu.
Bora, nega, vamos pegar. Olha lá, o cachorrinho que parece o... O australiano lá, ó. Eu até falei burrilha. Bora. Puxar pra cá um pouco. Vem aí. O ruim é os cachorros que tem na rua de vez em quando. Bora, som! Essa aqui é a Bull Terrier. Essa aqui é a Bull Terrier. Bull Terrier? É. Tá parecido? Não. É que é gordinha mesmo. É. Poção. Ali de vez em quando fica os cachorros deitados, eu tenho que tomar um cuidado. Olha lá, na frente deitado lá. Aí ali deu ruim, viu o tanto de cachorro na rua. Olha lá, deitado. Passar despistado. Pois é, e nessa rua tem um monte de cachorro também, eu tenho que voltar pra trás. Aí eles vêm pra cima, vou passar aqui despistado. Olha os três cachorrão deitados ali. Ainda bem que eles não viram a cachorra. O ruim é que aqui também tem cachorro. Ai, meu Deus do céu. Tomara que dê pra nós passar de boa aqui. Tem até a água ali pra eles tomar, tá vendo? Tá na frente. Bora. Ixi, aqui tá meio aberto. Vem pra cá, nego. Né? Bora, bora, bora. E aí? Como é que vai os cachorros lá? Você já viu desse aqui? É, né? Esse aqui é o Bull Terrier. Não, já tem mais de ano, tá lá em casa já. Essa aqui é a Blanca. Não. Só vem só pra criar. Bora, nego. Opa! Quase você cai, moço! Agora aqui tem que tomar cuidado, moço. Tem uns cachorros que às vezes fica bem nesses vão assim, ó. A gente vem de lá pra cá, não consegue. Olha lá, o portão ainda tá aberto. Olha, de onde saiu esse cachorro, gente? Vem, vem, vem. Ué, o cachorrinho veio brotando ali, começou a tocar até uma música doida ali. É, menina, agora o bicho pegou, viu? Agora o bicho pegou. Vou ter que ir lá embaixo, ver se eu acho. Só que é um mormaço muito quente. Pra ir com Blanca daqui lá embaixo vai ser ruim. Bora, nega. Aí eu tenho que comprar e colocar nele, né? O mais rápido possível. Ó, Steve lá na rua. Cachorrinho de Laila. Oh, meu Deus do céu. Quer pegar nela? Chega aí. Chega aí, vem cá. Vai, pode chegar aí. Morre não? Vem. Não morre não, moço. Vem, nega, vem, vem. Pode ficar parado, moço. Corre não. Vem cá, moço. Fica parado. Morre não, moço. Aí fica parado, fica parado.
Fica parado, moço. O parado só é correr, pô. Ele tá com medo. Depois tiver tempo, você pega nela. Falou, chefe. Eu queria pegar na cachorra, mas ficou com medo. Bora, Blanca. Bora agilizar que nós temos que ver o pão logo. Hoje ainda. Aqui fora? O moço só passou, acho que ninguém bateu não. Chamou ali não? Chamou ali? Tem não! Bora. Ô, Steve, sai da rua, Steve! E aí, como é que você tá? Bom demais? Tá melhorando devagarzinho. Tá na luta e na labuta. Cachorrinho vem pra ação, os cachorrinhos alguma coisa aberta para poder estar comprando, né? E aí a gente já usa no barão. Ah, e uma coisa interessante, gente, uma dica legal aí: sempre que você for sair do seu carro, liga ele, deixa ele aquecer um pouco para depois você sair e usar isso daí para conservar mais o motor, beleza? Que nesse momento aí, ó, o motor está daquela forma, aí o óleo está lubrificando o bloco e tal, então é bom. É bom fazer dessa forma, porque tem gente que simplesmente só liga o carro e já vai saindo. Ué, olha aqui, filhotinho aqui. Ô, moço, bem na hora que você entra debaixo do carro, esse não aguenta voar não. Oh, meu Deus, olha lá, não aguenta voar, não. Se ficar, viu? Olha lá. Vai pra rua, vai pra algum lugar, os cachorros te matam aí, moço. Oh, meu Deus do céu. Filhotinho. Oh, dó. É difícil pegar, hein? Ó. O ruim se ficar aí no chão, aí infelizmente os cachorros vai matar, né? Então, para os cachorros não matar, vamos fazer o seguinte: vamos fazer o seguinte, forma que o cachorro não vai dar problema. A Blanca aí. Aí, ó. Vai pra aí. Ele fica daquele outro lado lá. Aí fica tranquilo, porque do lado de lá não tem cachorro agora, no momento.
Aí não tem problema de matar o coitado do pardalzinho. Então lá vamos nós. E... hoje as coisas fecham cedo, entendeu? Hoje as coisas fecham cedo. Então tem que ir ligeiro, ver se eu acho ainda. Agora o seguinte. Hoje, acredito que vai chover daqui a pouco. Acredito que vai chover daqui a pouco. Vocês viram que eu saí com a cachorra? Aqui não apareceu muito cachorro, porque tá quente. Não parece que tá muito quente, mas tá abafado. Então os cachorros tá deitados nos cantos, tá escondido. E aí é perigoso, porque tem uns que infelizmente acabam deitando debaixo de carro, deitando debaixo de caminhão, né? E aí a gente vai e passa com o cachorro próximo, né, de um carro ou de um caminhão. Quando assusta, sai um cachorro de baixo. Aí é brabo, né? Aí é muito brabo mesmo a situação. E ali do outro lado tem a questão dos cachorros que já vieram pra cima da gente um tempo atrás, né? Quase mordeu, na época foi até índio, né? Era índio que tava junto comigo na bicicleta, eu de bicicleta e ela do lado, né? Com aquele suporte de bike. Aí, infelizmente, os cachorros vieram pra cima com tudo e quase que mordeu a Blanca. Oh, a Blanca, a Índio, a Blanca. E dessa vez, na hora que eu tava vindo, eu vi os mesmos lá, deitado, tudo de boa, né? Aí eu fiquei pensando, vai ou não vai? Vou nada. Aí eu deixei quieto esse negócio, não fui não. Deixei quieto, preferi passar mesmo pela rua de carro. Na onde que também tem cães, mas são menos, é os cães que ficam ali próximo ao lavador, os cães lá são mais tranquilos, né? Mas aí mesmo assim tem que tomar cuidado. Outra coisa também é a questão de portão da casa dos outros aberto ou meio aberto, né? Então a gente não sabe como que tá a situação, se tem cachorro solto, se não tem, né? Se pode sair um cachorro ali ou se não pode. Porque uma hora... uma hora a gente tá bem passando ali, tranquilo. Isso aqui não brota um cachorro de uma hora pra outra ali, pum, cachorrão grande. Ó, o menino. Sai ali, por exemplo, um pitbull pra cima da Bull Terrier ali. Aí ia dar um batedor forte, né? Ou sai um fila, né? Que é grande. Então, tipo assim, olha só como que é, são as situações, né? Então, são coisas que a gente tem que ficar bem ligeiro em relação a essas coisas. Mesmo que não tem cachorro ali, você não tá vendo o cachorro, não quer dizer que só porque você não tá vendo o cachorro, quer dizer que não tenha, né? Às vezes tem cachorro, mas o cachorro não apareceu, né? E a hora que assusta, que realmente aparece, aí infelizmente pode não dar nem tempo, né, de fazer alguma coisa. Por isso que tem que ficar bem ligado em relação a tudo isso aí. E a questão mesmo do cone, né, o protetor, a gente precisa muito ter em casa, né? Lá em casa eu tô com alguns lá, mas os que eu tô lá em casa são menores, não são os protetores grandes, né? Tô precisando de um protetor maior, né? Tinha que ter um lá, estragou também, então é uma coisa que a gente usa com muita frequência, né? Mas usa mais é os cachorros menores, né? As cachorras mesmo que foram lá pra casa, que a gente levou pra castrar, as cachorras sem raça definida, por exemplo, aquelas cachorras, o pescoço delas eram mais finos, né? Não era pescoço grosso, tipo o pescoço do barão. É o pescoço mais fino. Então o protetor ali, ele é menor. Agora, quando se trata de um protetor um cachorro maior, aí essas aí não dá. Deve ter comprado esse negócio ontem. Ó, aqui o sinal tava desativado. Agora ativou. Ativar de novo o sinal. Hoje eu ia trazer Larica. Eu ia trazer Larica. Só que aí eu falei assim, eu vou ver direitinho se ele tiver
aberto, eu passo no banco, né? Tirar um dinheiro lá e comprar o protetor. Mas tava fechado ali, não deu pra poder comprar. Então passei direto, não nem no banco, ali eu pago no Pix, se tiver. Ó, o cara tá buzinando pro outro, afinal ainda tá fechado. Agora que abriu. Aí tá com pressa, menino. Tá doido, calma, moço. Vai com essa pressa toda, vai abrir. Montes Claros é de jeito, Montes Claros. Para do sinal, o sinal nem abriu, o porra já tá buzinando. Pra sair da frente logo, pra poder ir logo. Não é assim não, mano. É com calma. É, ali tá fechado. E agora? Na onde que a gente vai arrumar isso, moço? Né? Onde que a gente vai arrumar esse protetor? Aonde? Porque preciso pra hoje. Ou então eu vou ter que arrumar um emprestado. Mas com quem? Quem é que vai ter um protetor aqui pra me emprestar? Porque que essas coisas, na grande maioria, sou eu que empresto pras pessoas, não as pessoas que me emprestam, né? Então essa é a diferença. Onde que eu vou achar o protetor? Os trem tá tudo é fechado. Tudo fechado, menino. Ah, moço. Eu sei na onde que eu vou achar esse negócio. Deixa eu ver se eu pego uma internet aqui de alguém. Lá em Ellen, moço. A loja que... Nath, tava até fazendo a propaganda. Ah, moço, lá eu vou achar esse negócio. Lá vai ter. Só que lá tá fechado, eu acho. Deixa eu ver se eu consigo aqui entrar em contato com ela. Se lá tiver aberto, ou então se na casa dela tiver o protetor, eu vou lá e compro. Né? Vou ver se eu consigo entrar em contato com ela. Vou usar o telefone aqui, pera aí. É, entrei em contato com a moça aqui. Mas infelizmente, os que ela tinha acabou, não tem mais não. Então é o seguinte, eu vou lá no supermercado. Depois que eu lembrei que lá tem a área pet, vou lá no supermercado pra ver se eu encontro. E eu acredito que também daqui a pouco vai vir chuva, viu gente? Olha só, olha o tempo como que tá fechando. Hoje o tempo tá bonito, hein? O tempo tá bonito, fechando pra chuva, rapaz. E chuva das pesadas, hein? Acredito que vai dar uma chuvada boa. Então bora lá. Vê se a gente acha aqui o protetor. Ele tem uma vaguinha pra nós aqui. Tem uma vaguinha, mas a vaguinha que tem tá lá atrás. Aproveitei até conseguir achar. Que bom que eu consegui achar até aqui uma vaguinha, menino. E aí, Metá, firmeza? Vamos ver se na área pet vai ter. Tá, a área pet no caso é aqui, ó. Área pet aqui. Ó, a ração aqui tá com preço bom, ó. A ração tá com preço bom. Os petis. Aí, Alice, ó, você que cria gato. Ó. Gatinho gosta. É, cadê os protetor? Protetor não tem. Tem guia, ração, mas protetor não tem. Ai, lasquinha. Tem, velho. Não, acho que eu vou achar esse trem, bicho. Acho em lugar nenhum. Eita.
E aquele pneu tá baixando, não sei porquê não, mas tá baixando. Como que eu vou improvisar um protetor, hein? Como que eu vou improvisar? Passar aqui, dar uma calibradinha nesse pneu, que esse pneu tá baixando. Acho que esse pneu tá furado. Não sei se esse pneu tá furado. Não acredito que esse pneu tá legal, não. Ele tá baixando. Deixa eu ver aqui quanto que tá aqui a calibragem dele. Tem hora que eu venho aqui, calibrei ele agora é recente. Quando eu vou olhar, tava com 22, moço. Se eu coloco 40. Esse aqui eu pus 40, o bicho marcou de 41. Esse aqui tá tirando é ar. Então é de lá mesmo que tá baixando. Vamos ver agora. Deu pra ver não, mas parece que tá com 20 e pouco. 27. Vai estar furado o pneu. Vou ter que improvisar um protetor, hein? Vou ter que improvisar um protetor. Criar um. Criar um de quê? Cacheta? Fazer um de cacheta? É, ué, eu acho que dá certo. Será que não? Porque tem que ser uma coisa que dificulta ele lamber ali. É, eu vou tentar fazer um protetor cervical de cacheta. Oh, meu Deus do céu. Olha o que eu vou inventar. Nunca fiz, mas eu vou tentar fazer, né, o protetor de cacheta. Aqui mesmo tem, ó, só que tá fechado hoje. Aí, vamos ver aí. Que aí a gente já deixa no jeito, né? Já pronto. E é bom também que serve, dando certo pra mim, vai servir também, né? Aquilo tava digitando aí pra colocar o Cita, apagou o comentário. Ah, eu vi. Aí o que que acontece? É, eu vou ver se vai dar certo. Dando certo, aí também vai dar certo pra outras pessoas também tá fazendo, né? A questão aí do protetor. É porque na realidade, então, o protetor, ele é só... É, o negócio é o molde. Lá em casa eu tenho, mas eu tenho pequeno, não tenho grande. Eu tenho pequeno. Mas pelo pequeno, talvez dá pra gente fazer o grande, né? Usa o mesmo modelo. A borracharia ainda tá funcionando, eu queria passar aí logo. Mas o outro, ele é mais urgente. Que aí? E a zona vem com um carrão ali, enfundando o carrão no meio da rua com tudo. É grande, mas não é dois não, moça. Toma cuidado aí. As mulheres que é. Lá do outro lado, um metro de distância. Dá pra ir pra lá mais um pouquinho e joga o carro todo pra cá. Aí a gente tem que parar pra ela passar no meio da rua. Ô, meu Deus, dona da rua. Daqui a pouquinho vai cair a chuva, com fé em Deus, pra refrescar, porque tá muito quente. Vou até ligar o ar aqui um pouco, mas o negócio ligando, acho que sopra muito aí, faz muito barulho. Daqui a pouquinho a água cai. E Blanca, moço, quando passa Blanca aqui na frente, aqui, os cachorros pira. Os cachorros pira. E ela também. E Barão, ô Barão. Barãozinho, infelizmente, começou as feridinhas. Olha lá, nas patinhas. E do outro lado. Eita, Barão. Lá perto da bunda dela. Aí tem que dar um grau pra ele não ficar lambendo. Aquilo aumenta daquele jeito porque ele fica lambendo. Se ele não tivesse lambendo, não aumentava daquele jeito não. O negócio é que ele fica lambendo o ferimento. O negócio é esse. Aí ele lambe a pata, assim, o tornozelo, né? E também aí acaba ficando daquela forma justamente porque fica lambendo.
a blanquinha ali. Vem cá, nega. Deixa eu fechar aqui. Aquilo ali mesmo parece sangue, tá vendo? Mas não é sangue, não. Aquilo é um medicamento que eu passei no barão, na pata dele. Aí acabou pingando no chão. O nome do medicamento, pra quem não sabe, chama Mercúrio do Campo. Então os cachorros vindo aqui pra porta. E tá latindo muito, né? À noite. E eles ainda continuam latindo muito. Ai, oi. Tá doido, moça? Quase me derruba. Doidona. Aí esse cachorro vem pra porta, moço. Se fica latinho, latinho, latinho. Ele segura pra fazer as necessidades aqui fora, tá? Você é mesmo que a pouquinho vai fazer as necessidades dela também. Larica mesmo que segurando. Pra urinar e defecar aqui fora. Dar uma cagada. Não é bunduda, velho. Olha lá a mocinha lá mijando. Ê, mocinha, mocinha, tá mijando. E lá que hoje. Olha, mas ela reganha demais, né? As pernas, parece um sapo. Ai, ai, ai. E você, lariquinha? Ô, lariquinha. Lariquinha que é boa poder levar pra passear, porque ela é de boa. Muito de boa mesmo. Agora, oi. Blanca tem que tomar cuidado. Blanca tem que tomar muito cuidado, que a bicha é muito afoita, né? E o ruim é que os cachorros às vezes vai pra cima dela, uns querendo morder ela. E aí que tá, né? Porque quando a gente filma, é uma coisa. E agora quando outra pessoa que filma, aí é outra história, né? Porque quando a gente tá filmando, a gente mostra ali o que, que realmente aconteceu antes do ocorrido e durante o ocorrido. Né? Igual, por exemplo, o cachorro mordeu o outro. Quando a gente tá filmando, a gente mostra que, né, foi o cachorro que veio pra cima. A gente tentou tirar de toda forma e o cachorro ainda continuou vindo. Agora, quando é outra pessoa que tá filmando, a pessoa só filma depois já mordeu. Aí pode inventar que a gente que colocou o cachorro pra morder, que a gente incentivou, né? Que é irresponsabilidade, que é não sei o que que tem. Fala aquele monte de coisa. E na realidade, muitas vezes, a gente tava tentando afastar o cachorro de toda forma. E, infelizmente, não deu, né? Vou ver, acho que em cima tem cacheta. Ó, tem um protetor ali menor. E vamos ver aqui uma cacheta pra fazer um protetor maior. Eu vou dar um jeito pra usar esse cadastro aqui mesmo pra gente tá fixando, né? Bora ver aí se vai dar certo. Bora riscar com essa canetinha. Vamos bora lá tentar, hein? Vou usar aqui o cadastro. Esse daqui. Né, mocinha? Curiosa. Tô usando esse daqui pra poder tentar tirar o molde. E essa vai ser a cacheta. O pequeno já tá sendo maior que a cacheta. Então bora abrir a cacheta pra ela ficar maior, hein? Será que vai dar certo? Vamos ver, né? Vou tentar ampliar mais aqui. Aqui eu vou fazer um buraco aqui. Aqui eu aumento só desse tantinho. O que que dá pra aumentar aqui? Acho que aqui dá pra tirar a diferença, ó. Assim, ó. Se inverter assim, vou colocar de lado aqui. Porque esse pedaço aqui eu não vou usar. Aqui, ó, desse jeito dá. Aqui, ó. Dessa forma. Na onde que é a dobra, eu vou deixar pra cá, que essa parte eu tiro. E aqui eu aumento. Eu aumento aqui, ó. Essa parte de baixo vai ficar igual.
Você quer que a mesma coisa, né? Aqui. Vou jogar pra cá. Comer um pedaço aqui, né? Tudo bem. Aí aqui eu vou aumentar uns 4 dedos. Aumentar uns 4 dedos assim, ó. Então eu vou jogar até aqui na frente. E lá na frente, ó. E aí? Aqui tá até aqui na frente. E aí tá. 4 dedos aqui. 4 dedos aqui. E agora pra correr reto. Como é que eu vou fazer esse negócio pra correr reto? Tá. Vamos usar agora um pouco da engenharia. Faltou aqui o parquímetro, né? Aí é da... Parquímetro não, é... Aí nesse momento eu precisei pesquisar para me fazer edição desse vídeo e achei uma coisa muito importante e interessante. Eu tinha esquecido o nome, né? Até falei parquímetro, mas na verdade é compasso. É isso aqui que a gente consegue fazer o círculo, né? Um círculo perfeito. E dá para poder fazer a questão aí do cone, né? A questão aí do protetor, né? Usando a questão aí do compasso, né? Então eu pesquisei no Google, né? Compasso PNG. Apareceu essa imagem aqui, né, que é essa daqui, certo? Então, cliquei na imagem. Tá aqui, né? Só que pra gente... Ó, eu posso fechar aqui e tentar clicar aqui, ó. Aparece. Tá pedindo pra baixar. Olha lá, ó. Grátis, tá vendo? Mostrando que é grátis e tudo, né? Só que a gente tem que... Sobre questão de garantir os direitos autorais, ó. Tá vendo? Licença, tem tudo isso daqui, certo? Aí quando você clica em logar, ou então cadastrar, aqui é só já é para logar, né? Aparece dessa forma em inglês e aparece para você traduzir. Muitas pessoas não traduzem, só aceitam, né? Se você já fez isso, presta muita atenção. Esse vídeo não é focado nisso, mas presta muita atenção que isso é muito importante. Esse site, ele te fornece a imagem gratuita. Mas em troca da imagem gratuita, olha o que ele pede. Vamos traduzir. Ó, pedindo para autorizar, né, acessar a sua conta, né? Autorizar aplicativo. Aí tá aqui falando, ó. Esse aplicativo será capaz de... Veja postagem na sua linha do tempo, incluindo postagens protegidas. Olha só, veja as informações do seu perfil X, ou seja, lá do seu Twitter. E as configurações da conta. Eu te pergunto, para quê? Que o aplicativo quer ver as configurações da conta lá do perfil X, né? E também tem aqui, ó, veja, olha só, veja as contas que você segue, silencie e bloqueie. Pra quê que esse aplicativo quer saber quem que a gente silenciou, que a gente bloqueou, né? Olha só, o aplicativo tem a permissão de siga e deixe de seguir contas para você. Caramba, bicho. Isso aí é bom a gente ficar atento, porque talvez eu mesmo vou dar até uma olhada nas contas que eu já loguei, porque tem algumas pessoas que às vezes tá com problema, que tá tendo bloqueio no mensagem, comentário, e tem gente que tá seguindo e deixa de seguir. Talvez seja algum aplicativo que tá fazendo isso. E olha aqui, ó. Mais outra. Ó, aqui ó, atualize seu perfil e as configurações da conta. Ou seja, você está dando permissão para esse aplicativo ele atualizar seu perfil e ainda as configurações da sua conta. Ou seja, se quiser então mudar o nome da sua conta, fazer o que quiser, pode? Pode, você está autorizando. Está permitindo também, ó, criar, aqui ó, crie e exclua postagens para você. E interaja. Ó, interaja com postagens criadas por outras pessoas, curtir, deixar de curtir ou responder a uma postagem pública, etc., para você. Ou seja, ele pode criar, né, e excluir postagem para você e interagir com postagens criadas por outras pessoas. Pode curtir e deixar de curtir ou responder às suas postagens. Né? No caso, há uma postagem, né?
responder a uma postagem pública, etc., para você. Caramba, pode também, ó, crie, gerencie e exclua listas e coleções para você. Esse aplicativo ainda ele permite silenciar, bloquear e denunciar contas para você. E ainda permite ainda ver seu endereço de e-mail. E ainda permite isso, gente. Isso tudo para poder baixar uma foto gratuita? Uma imagem gratuita? Misericórdia, hein? Então vamos ficar de olho, porque muitas vezes quando a gente vai baixar alguma coisa, aparece essas autorizações e tá em inglês, e muitas vezes aí a pessoa pode até, dependendo, pode até perder a própria conta por causa das permissões que põe para poder ter uma imagem dessa gratuita. E isso veio da onde? Tá aqui, ó. Pesquisei no Google. A primeira opção do Google. A primeira. Então vamos tomar muito cuidado mesmo, mesmo, mesmo. Sobre isso e comenta, vocês acham que isso é perigoso ou não? Dá total permissão de uma conta sua, independente se é do Google, independente se é do X ou do Facebook, para um aplicativo fazer tudo isso que vocês acabaram de ler aqui? Então vamos tomar muito cuidado em relação a isso, né, gente? Vamos continuar com o vídeo. Tamo junto. A diferença desse daqui, ela pega aqui, vou passar aqui dentro. Pronto. Eu já tenho agora um molde menor, só que eu quero um molde maior. Então, eu vou estar fazendo o seguinte. Vou amarrar a caneta aqui. Descer o nó mais para baixo, para ficar mais justo. E primeiro, vou colocar aqui mais ou menos no centro, aqui é o centro mais ou menos. Vou esticando. Na primeira linha, não vou passar a caneta, só vou pôr no rumo. Pra ver se tá ok. Ó. Tá dando uma diferença que eu tô colocando o dedo aqui, ó. Vou pôr assim. Tá vendo? Ótimo. Aí eu vou querer agora maior. Vou afrouxar aqui um pouco. Até lá na frente. E vou pôr no meio. Antes vou conferir o meio de novo, vou vir aqui na linha. Tá certo, aqui é o meio. Se aqui é o meio, vou colocar mais pra frente. Travo no meio. Aqui. E agora eu vou fazer o risco. Pronto, fiz o risco. E agora vamos cortar o molde. Moça, o certinho, cara. Cê é doido. Aqui, ó. Esse aqui é o primeiro e esse aqui é o segundo. Aumentei uns 4 dedos. Olha lá, sai certinho, tá vendo? Aí a distância, ó. Certinha. Até lá embaixo. E agora vamos cortar. Mais um lado.
Aqui está, menino, o molde. O molde pequeno para um molde grande. Vou fazer agora a dobra dele aqui. Para, varão, fica mandando não, moço. Aí que você regaça o trem tudo. Agilizando um pouco mais ali. Pode ser que dá certo. Acho que ainda ficou muito pequeno, viu, varão? Tinha que ser maior, mas maior um pouco mais. Um pouco maior. Estou medindo você, pare. Até que deu mais ou menos. Eita, nossa. Vai ter que ser conde cacheta, varão. Tem jeito. Ficou um pouco pequeno, mas ele é bom dar pra ele beber e tomar água. Vem cá, varão. Anda aí com o conde cacheta. Até segunda-feira nós pegar o outro novo pra você. Aí. Aí agora dá pra poder cuidar dele ali sem ele lamber. Ai, ai, viu? Sai fora, miúcha. E aí? Agora, na onde que feriu, é um negócio muito bom pra passar ali, pra cicatrizar rápido. Vou passar esse aqui, é o Larvidil. Calma, miúcha. Passa no lugar, tudo bonitinho assim. E aí agora é só esperar, né? E cicatrizando aos poucos para depois tirar. Fica roxo, né, o lugar. Mas isso aí para cicatrizar rapidão, rapidão mesmo. Olha lá, fica roxo, não tem jeito. Ei, baranho. Quem tem cachorro com leishmaniose sabe como é que é. De vez em quando o bicho pega. Em relação a isso, né? E do lado de cá não deu nada, né? Mas do lado de cá começou a dar esse probleminha. Tá por aí? É irritado, né? Olha lá, vai coçar, ó. Ela querendo coçar, mas não conseguiu lamber. É isso aí, barão. Pode ficar lamber, não. No rabo tem também? Deixa eu ver. No rabo não tem, não. É só aqui mesmo. Aí pra você ver. Aí vocês podem observar aqui como que tá hoje, né? Daqui uma semana,
acredito que já tá 100% de novo, normal, entendeu? Oh, meu Deus do céu, que alguém vira a piscininha. Olha lá, mocinha tá do outro lado e ela procurando mocinha. Tá procurando mocinha no lugar errado. Olha lá. Ela viu a cachorra e nem notou que viu. Oh, a miúcha é doida demais. Ai, meu Deus do céu. Ô, moça! Derrubou o barão? Oh, machucou o barão? Passe não, moça. Eu dó. Machucou você, barão? Eita. Ei, miúcha, você é doida demais, viu? É que tá com a perna sensível. Atropelou o barão, machucou a perna do bichinho. Eu dó. Aí, vamos aguardar agora. Ficar 100%. Olha ele deitando, só da caixeira. Eita, barão. E aí a gente vai estar aguardando, beleza? E também, ali do outro lado também, tá precisando passar aqui, ó. Ó. Isso aqui tem que passar aqui pra ajudar a secar. Seca rápido isso aqui. A carinha dele. Sabe que tá cuidando, né, barão? E aí fica sensível, né? Infelizmente. E ele só dá isso mais nas patas traseiras. Antes dava muito nas patas da frente, depois parou. Aí agora, nesse período mesmo que vem chuva e tal, sempre acontece isso, né? Período que tá muito quente ou período que tá muito chuvoso, né? Acontece de infelizmente aí voltar as feridinhas. Acontece aí, infelizmente, voltar as feridinhas aos poucos, né? Isso daí é complicado. Mas vamos embora aguardar a melhora, questão das feridinhas aí do barão, beleza? E é até bom que vocês vão acompanhando, que talvez vocês tenham algum cachorro que tem leishmaniose, faz tratamento e depois começa a aparecer umas feridinhas, né? E aí não sabe o que faz, né? E aí às vezes até muda o medicamento e depois, infelizmente, né, o medicamento pode trazer benefícios, mas depois pode dar outros problemas no cachorro. Você pode ver aí que não tá anêmico nem nada, né? Tá com a boquinha rosinha, tudo bonitinho, né? O ruim é as feridinhas que infelizmente acaba dando mesmo. Então vai tomar ali os remedinhos dele e a gente vai estar aguardando a melhora, beleza? Mete um like aí, um forte abraço. E agora segunda-feira a gente vai estar comprando um cone novo para estar colocando nele. E te espero no próximo vídeo. Tchau, tchau!